Bom dia. Hoje é 27 de dezembro, quinta-feira. Eu estou numa semana de folga aqui do meu trabalho no 247. Impressionante como o trabalho organiza a gente no tempo e no espaço, né? Não sei quando é quinta, quando é quarta, os dias vão passando assim, né? De uma maneira muito diferente de quando a gente está submetido à rotina do trabalho, uma rotina muito interessante. Paz e bem número 44. Continuamos num tema que me parece central para pensar a espiritualidade, pensar a espiritualidade de paz, pensar uma espiritualidade plural, que é a questão da fé. A fé e a dúvida. A fé e a certeza. O programa de hoje vai se voltar para um convite, uma provocação. E o título é: Quem não tem dúvidas, não tem fé. Pois é, quem não tem dúvida, não tem fé. Quem não duvida, não tem fé. Quem tem certezas, convicções arraigadas, em geral, não próprias, tomadas de alguém, do seu pároco, do seu padre, do seu líder, do seu pastor, enfim. Tomadas de outra pessoa, de alguma autoridade, essa pessoa não tem fé, é fanática. Caminha seriamente para o fundamentalismo ou já está com os dois pés afundados no fundamentalismo. Três avisos breves de boas notícias antes de começar. Primeiro pedido, se você não está inscrito, não está inscrita, inscreva-se no canal Paz e Bem, canal Paz e Bem. É um filhote da TV 247, né? Resultante da acolhida amorosa da TV 247 para um projeto de espiritualidade plural. Então, ele é transmitido no canal. Você pode estar assistindo esse programa diretamente no canal Paz e Bem ou na TV 247, né? Estando num lugar ou no outro, você está aí. Inscreva-se no canal Paz e Bem. Primeiro aviso. Nesta quinta-feira, hoje, para quem está assistindo o programa, então, em 27 de dezembro, tem Caminhos do Espiritismo, logo depois do Paz e Bem. Então, nossos irmãos e irmãs do Coletivo de Estudos Espiritismo e Justiça Social retomam hoje a programação de terça e quinta. Terça-feira não houve, porque teve o especial de Natal no sábado, por sinal, maravilhoso, o especial de Natal. Dos Caminhos do Espiritismo no último sábado, tive a alegria de participar realmente. Quem não assistiu, veja na nossa lista de vídeo, especial Caminhos do Espiritismo, especial de Natal, uma entrevista liderada pela Carla Pavão, com a Dora Encontre e o Leandro Shoas. Fantástica, fantástica. Segundo aviso, hoje vou colocar no canal Paz e Bem. Não vai estar na TV 247, então dá um pulo depois no canal Paz e Bem, se você está assistindo pela TV 247. Uma pílula, um aperitivo de Urbano Medeiros. Urbano Medeiros é um dos maiores saxofonistas do mundo e tem uma caminhada muito bonita de fé nesta trilha, nesta senda de Jesus pobre entre os pobres. Então tem um videozinho curto dele. É um músico realmente, nossa, fantástico. Tem um vídeo curto dele, de acho que 2 minutos, que ele me mandou. Vou publicar, vou postar no Paz e Bem mais tarde. E ele, depois que voltar do sertão, ele está nesse momento no sertão, no Rio Grande do Norte, já combinamos que vem para uma conversa com a gente, conversa com música. Tá? Isso provavelmente aí. Bom, depende. Não sei quando vai ser quando ele voltar lá do sertão do Rio Grande do Norte. Terceiro aviso, gente, olha o presente que a gente recebeu ontem. Já coloquei na aba Comunidade do canal Paz e Bem, coloquei também nas redes sociais, nas minhas redes sociais, tanto no Instagram quanto no Facebook. Gente, isso aqui, ó. Essa caixa que tem dentro dois presentes. Vejam. Ó, que é isto aqui? Antônio Conselheiro por ele mesmo. Isto aqui é
obra de Pedro Lima Vasconcelos. Foi meu professor na faculdade de teologia, na Escola Dominicana de Teologia. É um grande historiador, um estudioso, um intelectual da ciência da religião. Hoje mora lá em Alagoas e estuda muitos anos mesmo, estuda Antônio Conselheiro e sua obra. Antônio Conselheiro e o movimento de Belo Monte, que nós conhecemos como Canudos. Aqui tem, nesse volume maior, tá? Manuscritos de Antônio Conselheiro. Então, o nome do volume 1 é o nome da capa desses manuscritos, Apontamentos dos Preceitos da Divina Lei de Nosso Senhor Jesus Cristo para a Salvação dos Homens. O segundo volume é a análise que o Pedro faz desses manuscritos. Então, é Arqueologia de um Monumento, os Apontamentos de Antônio Conselheiro. Os estudos do Pedro Lima Vasconcelos revolucionam o pensamento sobre Antônio Conselheiro no Brasil, Antônio Conselheiro e seu movimento no país, no Brasil, sobre a religiosidade popular e sobre a caminhada da fé do povo pobre, especialmente no Nordeste. O que que nós estamos combinando? O que que a gente está urdindo? Que a partir de janeiro haverá um curso a partir desta obra, desta caixa e de uma obra anterior do Pedro Lima Vasconcelos, um outro livro que ele fez, que foi a resultante do seu doutorado. Esse livro já, esta, este, esta caixa saiu agora em 2017. O outro livro sobre Antônio Conselheiro é uma história biblada, então sobre como ele está profundamente imerso no ambiente bíblico, saiu em 2015. Então vai ter um curso no canal País e Bem com o Pedro Vasconcelos, Pedro Lima Vasconcelos, sobre a revisão histórica de Antônio Conselheiro e, sobretudo, o que Antônio Conselheiro nos tem a dizer hoje. Vai ser muito legal. Estão montando esse curso, essa programação aí de entrevistas, que será, na verdade, um mini curso, ou talvez até nem tão mini assim. Vamos ver quantos encontros teremos. Tá? Então, pelo amor de Deus, esqueci de colocar o cronômetro aqui para funcionar, e sem ele eu não sou ninguém. Pronto, vai começar com um pouquinho de atraso. Vamos ver o que acontece. Grandes notícias, né? Só boas novidades. Boas novidades. Vamos lá. Vamos lá, que o tempo ruge, como diziam os antigos. Nossos encontros, eles se estenderão, tá? Já aviso, não acabam hoje. Sobre essa questão da caminhada da fé, né? Entre a ideia da certeza e a ideia da dúvida. Continuarão então mais alguns dias, e eles foram e eles são resultado da provocação do Márcio, um amigo da comunidade Paz e Bem, que me escreveu falando disso, né, de como tá difícil para ele, que pensa até em fazer um caminho de vida religiosa, institucional, mas vive povoado por crises e dúvidas. Então, devemos então ao Márcio essa provocação que nos traz aqui hoje. Eu trouxe ontem, nos traz aqui hoje e vai nos reunir ainda mais 1 ou 2 dias, pelo menos. Ontem, o assunto está suscitando muita conversa, muita reflexão, e trazendo à tona também questionamentos de outras pessoas. A Maria Margarete, num dos comentários do primeiro vídeo de ontem, disse o seguinte: certa vez participei de um encontro da RCC, Renovação Carismática Católica. É um movimento com nome de renovação, mas profundamente conservador dentro do catolicismo. E ouvi dizer que quem tem fé não questiona. Quem tem fé não questiona. É nesse nível o negócio, né? Dentro da estrutura institucionalizada das religiões, é isso. Abaixa a cabeça, escuta e segue em frente, que esse é um pré-requisito da fé. São grandes mentiras, é uma conversa, uma cascata fiada. Esse é um pré-requisito do controle e não da fé. Esse é um caminho de formação de gente fundamentalista e não de gente de fé. Então, hoje, como é que nós vamos fazer esse caminho? Não vamos usar nenhum autor. Opa, desculpa.
confusão aqui. Nenhum autor que teorizou sobre esse tema. Vamos mergulhar juntos no texto bíblico. Queria trazer dois personagens de fé. Duas pessoas de profunda fé na Bíblia e o que acontece ao longo da vida deles. Primeiro, tomado aqui do Primeiro Testamento, do Velho Testamento. Se há no Primeiro Testamento da Bíblia uma pessoa que é tida como um exemplo de homem de fé, de pessoa de fé, é Jó. Jó, a história de Jó é uma história bem conhecida. Jó, então, era um homem que tinha tudo, né? Numa visão corrente, né? Numa das duas grandes visões que conformam a caminhada das pessoas no judaísmo, havia uma visão que era uma visão de que o caminho dentro do judaísmo é um caminho na comunidade, um caminho do povo judeu na sua pobreza, na sua miséria. Havia um outro caminho no qual aquele que seguia Deus, aquele que era obediente a Deus, era premiado com riqueza, com fertilidade, muitos filhos e longevidade, né? Vida até uma velhice dourada. A gente ouviu falar disso em algum lugar, né? A teologia da prosperidade tem base na Bíblia, né? A teologia da prosperidade não é uma invenção. Ela está em germe muitos caminhos de interpretação da Bíblia, do judaísmo, né? É uma das vertentes do judaísmo na Bíblia. É esta ideia de que eu sigo, eu obedeço e aí eu sou premiado, né? Essa lógica está presente na Bíblia, sim. A teologia da prosperidade está assentada, então, nesta leitura, que é diferente de uma outra leitura, que é de que eu estou no caminho junto com o povo de Deus, porque isto é um caminho para um reino, né? E este reino, mais adiante, um pouco mais adiante, o Messias esperado, Jesus, que não foi o Messias que estava todo mundo esperando, não foi o Messias rei dos exércitos, o Salvador, para enfrentar toda a opressão, mas foi o rei frágil, né, o menino frágil, esse que vai trazer a atualização desse projeto do reino da justiça, da paz, da vida em dignidade para todo mundo e não apenas para alguns ou algumas premiados. Mas Jó é o símbolo desta ideia, alguém que foi premiado. Era um homem de fé, de profunda fé, então era rico, tinha muitos filhos, tinha uma posição social de destaque, admirado, e aí a fé dele vai ser submetida a um teste. Ele perde tudo. Jó perde tudo, perde fortuna, perde família, perde prestígio, perde saúde, perde tudo, vai perdendo, e o livro então é a história desse homem de fé que vai ser submetido a esse teste e que ao final, ainda dentro dessa lógica, recupera tudo, né, como um prêmio, porque manteve a sua fé, tá? De maneira bem pobre, bem pueril, esse é o resumo do livro de Jó, um livro muito importante, né? Jó, então, como um símbolo do sofredor que mantém-se na fé, que mantém-se no caminho, porque não é fácil, né? É fácil ter fé quando está tudo bom, quando está tudo bem, né? A fé na dificuldade, na dureza da vida, é uma jornada. Jó. A gente tem reflexões de Jó que indicam que este homem de profunda fé, símbolo da fé na Torá, símbolo da fé no chamado Velho ou Primeiro Testamento para os cristãos, ele tem dúvida. Aqui no capítulo 9, tem duas passagens de Jó que são magníficas desta caminhada da fé no escuro da noite, em meio às dúvidas, né, em meio às angústias. Capítulo 9, versículo 11,
Então, ele está falando de Deus, né? Ele está falando da relação dele com Deus. Se cruzar por mim, não posso vê-lo. Se passar roçando-me, não o sinto. Escuridão. Deus pode passar na minha frente, eu não o vejo, porque eu estou caminhando na escuridão. Bonito, né? E ainda mais adiante, no versículo 16, ele diz assim: ainda que o citasse e ele me respondesse, não creio que daria atenção a meu apelo. Eu rezo, mas do outro lado, de fato, tem alguém para me escutar? Alguém me responderá? Então, parece que são questões essenciais para a caminhada na fé, permeada pelas angústias da vida. Gente, esta é uma conversa como se fala, vamos tirar as crianças da sala. Essa é uma conversa aqui para gente grande. Quando eu estou falando vamos tirar as crianças da sala, é o seguinte, vamos tirar da sala nossas concepções infantis de fé. Essa é uma conversa, este é um diálogo, esta é uma jornada para quem avançou, né, num caminho de fé madura, de fé refletida, de fé que enfrentou a dureza da vida. Então, o Jó, que aparece para nós como um símbolo de fé inabalável e apareceria aparentemente como alguém que não tem dúvida, de fé inabalável, a gente vê que a fé de Jó esteve abalada em momentos cruciais da sua trajetória. Jó. Agora, vamos pular aqui para o Segundo Testamento, para aquele que é o símbolo do questionamento. É um sujeito meio mal visto, inclusive, assim, né? Como esse cara fica aí questionando, esse cara não tem fé. São Tomé. São Tomé é visto como aquele que é o símbolo da dúvida, como aquele que não acreditou. E por isso é meio mal visto. Mas São Tomé é um grande exemplo, talvez o maior exemplo dentro do corpo de amigos e amigas de Jesus, né, da caminhada na fé e não da caminhada no fanatismo. A passagem que leva a essa má fama de São Tomé é bastante conhecida, que é no momento do Evangelho de João. Né, São Tomé aparece de maneira expressiva no Evangelho de João, na segunda aparição de Jesus Cristo ressuscitado. Jesus havia aparecido uma primeira vez e São Tomé não estava. Então aqui, capítulo 20, versículos 24. Nossa, estou chegando mal. Versículos 24. Pelo amor de Deus, peraí. A 28, letrinha pequena da Bíblia. Um dos 12, Tomé, chamado Dídimo, Tomé é gêmeo, né? Tomé é, no aramaico, Tamal, ou Talma, em aramaico quer dizer gêmeo. Um dos 12, Tomé, chamado Dídimo, não estava com eles quando veio Jesus. Os outros discípulos, então, lhe disseram: vimos o Senhor. Mas ele lhes disse: se eu não vir em suas mãos o lugar dos cravos, e se não puser meu dedo no lugar dos cravos, e minha mão do seu lado, não crerei, né? Do lado de Jesus que havia sido cravado pela lança. 8 dias depois, achavam-se os discípulos de novo dentro de casa, e Tomé com eles. Jesus veio, estando as portas fechadas, pôs-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Disse depois a Tomé: põe teu dedo aqui e vê minhas mãos. Estende tua mão e põe-na do meu lado. E não seja incrédulo, mas crê. Respondeu-lhe Tomé: meu Senhor e meu Deus. Jesus lhe disse: porque viste,
creste. Felizes os que não viram e creram. Linda passagem, né? Linda passagem. Tomé tem uma caminhada relevante nesse grupo de discípulos. Há mais duas intervenções importantes de Tomé no Evangelho de João ao longo do caminho e que nos indicam que se trata de um amigo de Jesus com muita fé, né? Um dos seguidores mais fiéis da caminhada de Jesus. Este caminho vai ser comprovado depois da morte de Jesus. Há indicações muito, muito antigas, fazem parte da tradição das primeiras comunidades cristãs, segundo a qual Tomé, depois da morte de Jesus, seguiu seu caminho, seguiu o caminho do seguimento de seu mestre, foi parar na Índia, deixa eu pegar aqui as anotações que eu... A minha memória é muito ruim. Foi chegar na Índia, onde ele teria morrido no ano 72, em Madras, em martírio, assassinado. Todos os martiriológicos antigos trazem essa informação. Então, está profundamente arraigada na tradição essa ideia de que Tomé não foi embora para casa, não. Tomé não foi curtir a vida ali na Galileia, não. Tomé fez o caminho de seguimento e na sua peregrinação foi para lá na Índia, onde foi morto. O principal templo dedicado a São Tomé no mundo é, inclusive, a Basílica de São Tomé em Chennai, na Índia. Então, fez seu caminho e, muito curiosamente, um caminho de imersão em outro ambiente, né, religioso. É muito interessante essa ideia de Tomé também nessa conexão com outras jornadas espirituais. Pois bem, Tomé é citado duas outras vezes no Evangelho de João. A primeira vez num momento importante, que é o momento da ressurreição de Lázaro. Jesus está indo a caminho, recebe a notícia de que Lázaro morreu, está indo a caminho ao encontro de que Lázaro estava doente, está, né, indo a caminho de encontrar Lázaro, quando recebe a notícia de que ele estava morto. Desculpa, estou falando uma bobagem aqui. Jesus sabe que Lázaro, grande amigo seu, estava doente, mas não vai para lá, não vai imediatamente ao encontro de Lázaro. Apenas quando recebe a notícia da morte de Lázaro, segue ao encontro dele e suas irmãs, Marta e Maria, uma família de grandes amigos de Jesus. E nessa caminhada, até ao encontro de Lázaro morto e suas irmãs, já acontece no momento em que Jesus está cercado de ameaças dos fariseus e do templo, da religião institucional de Israel. É por conta deste episódio, inclusive, segundo diz aqui o Evangelho de João, que a liderança judaica, a hierarquia judaica, vai decidir matar Jesus, por conta exatamente do encontro de Jesus e a volta de Lázaro à vida, como um milagre fundamental de Jesus no Evangelho de João. Pois bem, então nesse caminho, cercado de ameaças, grande preocupação, medo, temor entre os discípulos. E o que é que diz Tomé? O pessoal está preocupado, nós vamos para lá, com Jesus, nós vamos lá. A gente sabe que os judeus, né, a hierarquia, representantes da hierarquia judaica estão lá, junto ao túmulo de Lázaro, estão lhe esperando e você pode ser preso. Aí São Tomé vai e diz, capítulo 11, versículo 16, vamos também nós para morrermos com ele. Portanto, São Tomé dá aqui um depoimento claro da sua fidelidade e da sua caminhada, da sua disponibilidade para caminhar com Jesus até o fim. Outro momento de São Tomé, já no discurso, no grande discurso de despedida de Jesus. Também um momento bem importante, bem marcante dessa trajetória, muito conhecido, quando Jesus está dizendo que vai partir, vai ser morto
e que vai preparar um caminho, né? Que vai para a casa do Pai e que vai preparar um caminho para todos. E ele diz, e para onde vou, conheceis o caminho. Tomé lhe diz, Senhor, não sabemos onde vais. Como podemos conhecer o caminho? Tomé era muito realista, né? Tomé era, de fato, era assim, era um discípulo... não tinha medo de Jesus. Os discípulos não tinham medo de Jesus. Jesus não fazia sermões ou homilias com todo mundo sentado na igreja, num banquinho atrás do outro, cabeça baixa e ouvindo sem parar. Era sentado em círculo. E os discípulos toda hora interrompiam Jesus e questionavam Jesus. Era a ideia do diálogo mesmo, da roda, do círculo de conversa, né? Esse diálogo aqui de Jesus, no capítulo 14, Jesus é constantemente interrompido, né? Primeiro por Tomé, depois por Felipe, depois por Judas. O pessoal ia questionando mesmo, e Jesus não falava, fica quieto aqui, agora eu tô falando. O mestre está falando, os alunos fiquem quietos, né? Não questiona, porque quem tem fé... fica, quem tem fé me segue e de boquinha calada. Não tem essa conversa, Jesus está em diálogo o tempo todo. E Tomé era, então, a Bíblia nos informa, Tomé era um dos que mais, né, iam questionando, iam colocando com base no, ia colocando suas questões com base no realismo, que afinal, você está indo, mas não sabe para onde você vai. Como podemos conhecer o caminho? E aí tem uma resposta, que é uma resposta fundamental de Jesus. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Caminho, a verdade e a vida. E é muito interessante, porque aqui há uma mudança importante. Porque Jesus diz, e para onde eu vou, conheceis o caminho. E aí Tomé diz, não, mas nós não sabemos para onde vais. Como é que a gente pode conhecer o caminho? E aí na resposta tem uma mudança, porque Jesus vai falar, não vai dizer, o caminho é por ali. Ele vai dizer, não, o caminho sou eu. O caminho sou eu. E aqui então tudo se esclarece para Tomé e seus amigos. Fazer o caminho não quer dizer seguir indicações rumo a algum lugar. Fazer o caminho quer dizer seguir o mestre, né? Quer dizer estar nas pegadas de Jesus, que é o que Tomé e seus amigos farão indubitavelmente. E aí a gente volta para esse último episódio, este episódio, então, da ressurreição, quando é um episódio, na verdade, que menos do que mostrar a dúvida e o questionamento, bonita dúvida e questionamento de Tomé, por sinal, ele é, na verdade, não é menos. Nesta jornada de questionamento, Tomé encontra-se como discípulo de maior fé, que faz uma afirmação essencial, única no Evangelho de João. Vamos voltar? Então ele diz assim, se eu não vir em suas mãos o lugar dos cravos, e não puser meu dedo no lugar dos cravos, e minha mão no seu lado, não crerei. Então ele está dizendo, eu preciso lá cutucar, eu preciso tocar. E a gente ficou na nossa cabeça, na cultura, na história, em especial no Ocidente, esta ideia de que Tomé vai lá e toca do lado. A capa do vídeo de hoje é o famoso quadro de Caravaggio, de São Tomé, né? São Tomé enfiando o dedo do lado de Jesus. Mas, gente, ele não encheu. A gente ficou com essa maravilha do quadro de Caravaggio, mas o quadro de Caravaggio, ele relata, ele nos informa de uma cena que não existe. Não diz aqui em nenhum momento, Tomé não colocou o dedo na chaga de Jesus, não enfiou a mão do lado de Jesus. Não. Não. Tomé não fez isso. Tomé olhou e acreditou. Então é muito interessante essa conversão do José, do Tomé, pela visão de Jesus, o que ele queria. Qual era a reivindicação de Tomé para os seus amigos? Eu quero ver meu mestre. Se eu não estiver frente a frente com meu mestre, não vai acreditar no que estão falando, não. Tomé fala, eu preciso fazer a minha experiência com Jesus para, de fato, seguir na minha caminhada de fé. Não adianta essa conversa de vocês. Maravilhosa, maravilhosa a intervenção de Tomé. E quando ele faz a experiência com Jesus, o que ele diz? Meu Senhor e meu Deus.
Kyrios Mukai Otheosmo. É a maior afirmação, é o único momento no Evangelho de João em que alguém afirma: você é Deus, Jesus é Deus. E aí, esta afirmação de Tomé conecta-o imediatamente com exatamente a abertura do Evangelho de João. Teós em Logos. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. No princípio era o sentido, e o sentido estava com Deus, e o sentido era Deus. Então a proclamação de Tomé conecta-o diretamente com a introdução do Evangelho de João, com a afirmação da existência de Deus ao longo da história, como sentido, como verbo, como palavra que se faz gente na pessoa de Jesus. Então Tomé está dizendo: de fato, é você. De fato, és tu, Jesus, meu Senhor e meu Deus. É esta caminhada na dúvida, é esta caminhada na angústia de uma fé madura que permite a Tomé, ao fazer a sua própria experiência, ganhar força para ir adiante e seguir seu caminho depois da morte de Jesus, nessa jornada bonita até a Índia. Fantástico, não é? Jó e Tomé, duas pessoas de profunda fé, e exatamente por serem pessoas de profunda fé, questionadores. Não tiveram medo das suas dúvidas, não tiveram medo das suas indagações, e se tornaram pessoas de fé adulta, de fé madura, de fé que questiona, de fé que tem dúvida. Não é que eles deixaram suas dúvidas, as dúvidas acompanharam-nos muito provavelmente durante até o fim das suas vidas. É assim que nós caminhamos. As pessoas de profunda fé que eu conheci e que tiveram uma vida longa, aos 80, 90 anos, posso lhes garantir, chegaram perto da sua morte ainda imerso em dúvidas, ainda imersas em dúvidas, ainda questionando, ainda se sentindo questionadas, ainda caminhando em meio à noite escura. Amanhã nós vamos caminhar juntas, pelo testemunho de uma dessas pessoas. Acho que vai ser uma caminhada bonita também. Tá bom? Um minutinho de silêncio agora, o tempo passou, sei lá quanto tempo foi hoje. Foi longo demais o programa, mais uma vez, pelo que me desculpo. Estou vendo aqui 25 minutos e eu não tinha marcado o nosso início, então hoje foi longe, perdão. Vamos silenciar um minutinho, um dia bonito nascendo, eu vou me afastar para que a gente possa admirar juntas esse nascer do sol. Um minutinho então de silêncio para que recebamos Jó e Tomé como bons amigos em nossos corações. Então, espinha ereta, coração tranquilo, olhos fechados e mergulho na respiração profunda para abrir o coração, então. Tomé e Jó, sejam bem-vindos. Estou fechando os olhos e começando. Olhos. Pois é. Que cada um de nós façamos nossa própria experiência
nossa própria experiência. Paz e bem. Bom dia para todo mundo.